Senador Georgino Avelino, município distante, aproximadamente 56 quilômetros da capital. Aqui, a saúde dos moradores é prioridade. Neste vídeo, apresentamos como tem sido o dia a dia de parte dos serviços ofertados pela saúde do município. Desde as primeiras horas da manhã, onde os pacientes embarcam na van da saúde, até a chegada em clínicas e hospitais. Inicialmente, estes pacientes que embarcam na van da saúde, eles seguem para realizações de exames ou consultas médicas essenciais em outros municípios do nosso estado, mais precisamente na capital potiguar. Antigamente a gente não tinha nada na cidade, um carro, uma consulta não tinha, medicação, e o prefeito que está na cidade é ótimo, só tenho que dizer isso. O prefeito está fazendo um trabalho muito excelente, né? É todos os dias levar o pessoal para consulta em Natal, né? Natal, Panamirim, e está sendo muito bom a gestão do prefeito. Minha avaliação sobre a saúde está muito boa, inclusive a parte odontológica, né? Dr. Nilton, uma pessoa muito recíproca, né? De atendimento, tanto ele quanto a atendente dele também. É ótimo, né? Não tenho o que falar não, porque eu sou bem atendida aqui, graças a Deus, aqui no Atendista, aqui na Vanessa. Não tenho reclamação nem com o médico também. A sede da Secretaria Municipal, um espaço abrangente, acolhedor para a população e que foi inaugurado recentemente pela administração. Este espaço recebe principalmente demandas de realizações de exames, reúne profissionais da área e conta com diversas outras funcionalidades, onde vamos entender a partir de agora, através da fala da Secretária Municipal de Saúde. Estamos na sede da Secretaria Municipal de Saúde. E aqui, esse prédio, né, essa infraestrutura que temos hoje, ela foi inaugurada em janeiro de 2023. Né? Então, a gestão Antônio Freire, desde que assumiu, que tinha esse propósito de garantir dignidade para os trabalhadores de saúde e para a população usuária de saúde. Então, esse ambiente foi planejado, foi elaborado com esse intuito de garantir uma melhoria, né, para os que chegam e para os que trabalham. E atualmente nós temos, a gente está aqui na sala, né, que é o gabinete, em que funciona a Secretaria de Saúde, onde trabalha a secretária e a assessoria técnica. Temos a vigilância sanitária, a sala de epidemiologia, o arquivo,
a sala de endemias, né, eu tenho fonte de apoio no laboratório de endemias para as análises quando necessário e para condicionamento da vacina antirrábica, um almoxarifado, né, a recepção com um espaço, né, bem ampla para a espera, né, todos climatizados, todos os nossos espaços são climatizados e uma copa, né, e, de modo geral, uma estrutura que permite dignidade. Continuando, ainda mostramos parte dos atendimentos médicos e odontológicos realizados no município de Senador Georgino Avelino. Aqui nessa sala, a sala da enfermeira, o que fazemos aqui? Tem o CD, o crescimento e desenvolvimento da criança, realizamos o exame preventivo, que é o Papanicolau, consulta de enfermagem, planejamento familiar. A saúde é um direito fundamental e em Senador Georgino Avelino, o município está empenhado em garantir que todos tenham acesso a cuidados de saúde de qualidade. Demanda da saúde de segunda a sexta são as vans, a gente tem 3 vans, às vezes sai 2 de manhã e tem 1 da tarde, temos 4 ambulâncias, 2 no plantão e 2 de reserva, temos 3 carros pequenos, 1 da hemodiálise e 2 para carregar o pessoal de câncer, que está acamado, e temos mais um apoio muito grande. Muito bom da secretária de saúde, que dá nosso apoio. E pela primeira vez que estou trabalhando como coordenador de transporte, eu tenho muito a agradecer à gestão Antônio Freire, porque me deu essa oportunidade, entendeu? E eu acho, no meu ponto de vista, que são uma das melhores saúde de transporte do Rio Grande do Norte, chama-se a Prefeitura de Georgina Avelino. Thank you.